pensar naquele negócio do raio-x, é sempre um estresse. E não pode filmar dentro da imigração. Eu queria ter filmado pra vocês. Mas não pode, né? Eu sabia que ia dar problema. Me revistaram inteiro. Abriram a minha mochila, né? Tiraram tudo de dentro. E tem muita coisa. Eu carrego muita coisa pra poder fazer os vídeos. Como eu tinha bastante equipamento, a bateria, um monte de coisa. Falar em bateria... Peraí, eu não guardei a bateria do carregador. Você acha que ficou fora? Não, eu acho que eu vi você guardando. Aí, ó. Ah, tá aqui. Eu vi. Bom, entramos no avião, tava tudo bem. Tudo dentro dos planos. Aparentemente a viagem ia ser tranquila. Mas aí eu tô vendo que tá demorando. De vez em quando vem um piloto falar: desculpe a demora, estamos saindo daqui a pouco, alguma coisa assim. Daqui a pouco vinha de novo: senhores passageiros, tivemos um pequeno imprevisto, voo vai atrasar um pouco. E aquilo tá se estendendo, e o avião não anda, não começa a taxiar nem nada, tá parado no mesmo lugar, e a gente lá um tempão. Aí eu pensei, tem alguma coisa errada. E tinha. Manda mensagem pra ela aqui pra ver. Deu algum problema no pneu. A pressão do pneu. Aí eu vou ter que trocar os dois. E aí, por conta disso, a gente vai ter que sair do avião. E a gente não sabe que horas que a gente vai embarcar de novo. E ele disse que ia levar mais ou menos 45 minutos pra cada pneu. Mas o voo só ia sair às 3h30, às 3h30 da manhã, se saísse. Se não saísse às 3h30, não tinha outro. O próximo voo era o voo normal, porque de Miami para o Rio de Janeiro só tem um voo por dia. E o voo do dia seguinte já estava cheio. Ou a gente saía às 3h30 da manhã, ou então um voo ia começar a atropelar o outro e atropelar o outro. Voos lotados, e aquela bola de neve que a gente já conhece. Lá para as 4 da manhã, a gente embarcou. E a única preocupação da Kika, adivinha qual era? Bom, só espero chegar perto do jogo do Flamengo, senão ela vai quebrar tudo. Ainda bem que temos bastante tempo, porque o jogo é 9h30 da noite. Tudo bem, se fosse o Rock in Rio, tava tudo bem? Tava tudo bem. Só não posso perder o jogo do Flamengo. Finalmente chegamos no Rio. Assim, eu não ligo muito pra futebol não, mas eu sou botafoguense. Talvez por isso eu não ligue tanto. Viajar é sempre bom, a gente adora viajar. E sabe que a viagem, de avião principalmente, é algo muito estressante, sempre vai ser, e eu acho que é assim para todo mundo. Você viajando muito, você acaba acostumando com isso. Mas tinha muita gente lá bem chateada. O legal de tudo isso é que no fim, a gente sempre tem uma história para contar. E blackout total, hein? Now we're talking. The whole purpose. That's the whole purpose. Yes! É isso. A gente se vê no próximo vídeo. Pode ir.